Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Aldilena Oliveira e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Se você é novo por aqui, se inscreve aí, deixa meu joinha. Se for inscrito, pode ficar por aí que tem mais. Se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá, o nome passando aqui na telinha, o link na descrição do vídeo e na arte do canal. Me segue lá para ficar mais pertinho de mim, tá? Como vocês viram aí no título e na capa do vídeo, isso mesmo, meus amores. Comprei um novo celular e vou mostrar pra vocês como ele é e por qual motivo eu comprei, tá? Antes que alguém me critique, porque eu comprei outro celular, sendo que o meu ainda tá novo e tá bom, eu vou explicar pra vocês o real motivo. Então, gente, o que é que acontece? Esse celular meu que eu tô gravando agora pra vocês, ele é um LG K51S. 64 GB de memória e 4 de RAM. Perfeito, muito, muito bom pra mim gravar minhas coisas. Porém, tava ficando já apertado para mim gravar muito vídeo para vocês, porque meus vídeos é muito grande. Quem me assiste aí no canal sabe que meus vídeos de rotina é muito grande, né? Então eu tive que optar por outra opção, um celular novo. E também, gente, aliás, esse daqui é muito bom, a câmera e tudo mais, é tudo perfeito. Só que aí meu marido tá precisando de um celular novo também. O dele tem mais de 2 anos já com ele e tá muito ruim, tá travando muito. Fora que já deu PT, né? Então tá ruim demais. Então eu falei pro meu marido, compre um celular novo pra você, porque eu já tenho o meu. O meu tá com 7 meses de uso e tá perfeito, tá muito novinho ainda. Ele achou melhor comprar um novo pra mim e ficar com o meu. Segundo ele fala que ele não precisa de um celular melhor que esse e com mais giga, porque ele não grava nada e não é de tirar muita foto. Então ele falou, eu compro um de 128 GB pra você, com 4 de RAM, porque vai ficar melhor pra você gravar seus vídeos. Então, gente, ele comprou, né? Eu tô muito, muito feliz. Por quê? Porque realmente vai melhorar muito nos meus vídeos. Pra mim, tá gravando pra vocês. E melhoria a câmera, que ele é muito bom. Então, gente, esse foi o real motivo porque a gente comprou mais um celular. Pra o mozão ficar com o meu. E ele pensou em mim ter um celular melhor para gravar mais vídeo pra vocês. Então, vou mostrar pra vocês. Bora lá. Aqui é a caixa que vem a caixa do celular dentro e a nota fiscal. Eu comprei na Magazine Luiza. Não tô fazendo propaganda pra Magazine Luiza, mas é porque eu tô muito tempo com ela, tá? Então, gente, o celular é esse aqui, ó, da marca LG K62+. Ó. Aqui, ó. A tela é 6.6, octa-core 2.3, 4 GB de RAM, 128 GB de memória. E quatro câmeras. As quatro câmeras são super grande angular, 5 MP, macro 2 MP, modo retrato 2 MP e a melhor, gente, é 48 MP. A melhor câmera é a de trás, ó, 48 MP. E a frontal é 28 MP. Muito, muito bom. Pra quem não sabe muito de MP, é megapixel, né? Que vai melhorar a imagem do seu celular. Tá aqui, ó. Eu coloquei essa telinha aqui só pra mostrar pra vocês que ele tá novo, mas eu já configurei ele todinho do meu jeito, ó. Tá aqui, ó, 4.000 a bateria. E aqui mais uma vez mostrando que a câmera é 48 MP. Megapixel, né? Atrás dele é assim, gente, ó. Quatro câmeras, essa aqui é a principal. E aqui embaixo é dois flash. Gente, a cor dele é branca. Eu vou tentar mostrar pra vocês aí que ele não é um branco comum. Ele é um branco, assim, espelhado. Como se fosse colorido, ó. Eu vou ver se dá pra vocês verem. Mas ele é um branco muito, muito lindo. Eu gostei muito. Não sei se vai dar pra ver, mas eu tô tentando mostrar pra vocês. A lateral dele é prata. Aqui de lá tem dois botões de volume, mais e menos. O botão de Google AdSense e a bandejinha de colocar o chip e o cartão de memória. E aqui do outro lado, gente, tem um botão que ele é cavadinho pra dentro, ó. Ele é diferente desses dois aqui, ó. Ele é cavadinho. Por quê? Esse botão aqui é pra ligar e desligar e pra colocar a impressão digital pra desbloquear no dedo, assim, ó. Então, ele é assim. Aqui embaixo é por onde sai o volume. Aqui é a entrada que carrega e aqui é do fone. Então ele é assim, gente, ó. Vou mostrar pra vocês as outras coisas que veio. Veio uma capinha case, fala, ó. Ela é muito boa. É a original mesmo, de fábrica, ó. Veio o pininho pra tirar a bandejinha. Aqui é o manual. O carregador e o cabo.
não podia faltar o fone de ouvido, né, gente? Porque é muito bom para editar meus vídeos. Eu fui até lá fora mostrar pra vocês, na luz do dia, como realmente é a cor do celular. Porque a ring light tava encandeando muito e não dava pra ver. Então vocês observaram aí que ele não é um branco comum, é aquele branco lá luminoso, muito lindo, né? Como se fosse colorido. Então é isso aí, meus amores. Como vocês viram, mostrei o celular pra vocês e eu tô muito, muito feliz, né, gente? Porque é mais uma conquista aqui pro nosso canal e vai me ajudar muito a melhorar nos vídeos pra mostrar pra vocês, tá? E é mais uma conquista, né, gente? Por isso que eu tô muito feliz. Primeiramente, agradecer a Deus e a vocês que me assistem e me acompanham, tá? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa meu like, comenta e compartilha. E até a próxima!